Respeito moço, ó, patente alta, dá aula, é bigode grosso. Tu tá maluco? Respeito moço, patente alta, dá aula, é bigode... Com a mão na bunda, arrastou, ganhou o pente. Tá pegando fogo, tá quente. Tá pegando fogo, tá quente. Tá pegando fogo. Que comandam vão no tra, tra, tra. Os três irmãos foram dormir tudo igual. Mal sabiam eles o que estava isolado. Galera, o que eu tenho pra vocês hoje é isso. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, compartilha o vídeo com um amigo de vocês. Se não for inscrito do canal, se inscreva. Tamo junto, um abração.